Você comprou por 50 e quer vender por 10. Ei, vem cá. Você comprou por quanto? 50. Ah, vai do gosto, vai lá pra mim. Vai vender por quanto? 10 reais, velho. E 10 é mais que 50, é? Vou pagar mais. Mas aí, por que você comprou por 50 e quer vender por 10? Porque ela me deu só 4 reais que tinha. Ah. Agora eu entendi. Você só vai pagar daqui um mês. E você quer os 10 à vista. É. Ah, agora eu entendi. Tem bateria, tem tudo. Tem WhatsApp. Tem WhatsApp. Ah, tem essa lanterna pra ver. Isso aqui. Esse tem, tem bateria. Baixa aí, tem. Tem. Bateria. Bateria, tem dois chips. WhatsApp, ó. Tem. Mostra aí. Tem Wi-Fi. Mostra ele aí. Ó. Aqui, ó. Tem WhatsApp, bateria. Bateria original. Tem Facebook. Original bateria. Tem tudo. Isso aqui é o quê? É gel. Isso é gel? Pra botar no cabelo. Pra pôr no cabelo. Aí quer dizer que você comprou por 50. Vai vender por 10. Vai ficar bicho, Piado não. E essa peça? E essa peça aqui, quanto que é? 10 reais. Você pagou quanto nela? Eu ganhei. Ah, essa aqui você não comprou não, você ganhou. Foi brinde. Foi. Esquentou tanto que derreteu, ó. Como que encaixa aqui? Aqui, ó, deixa eu encaixar pra você. Manda uma mensagem aí no WhatsApp pra mim. Pronto. Pode fazer uma ligação.